Olá, pessoal, sejam todos bem-vindos. Muito obrigado pelo carinho de sempre. E eu gostaria que vocês ficassem com a gente até o final, porque vou falar agora, vou entrevistar essa querida amiga, essa menina tão famosa, tão carismática, ela que é a rainha country de Beto Carreiro, a Virgínia Lulli. Virgínia, muito obrigado por aceitar o nosso convite. Fique à vontade, o espaço é seu, Virgínia. Muito obrigado mesmo, de coração. Obrigada. Bem-vinda. Eu quem fico muito feliz, grande Gilmar Gama, pelo convite. E claro, por todos que estamos assistindo nesse momento, obrigado pelo carinho. Ah, e lembrando, hein? Já vou fazer um pedido. Me sigam nas redes sociais, Virgínia A. Lully. Com certeza, o espaço é seu, fique à vontade. Então, pessoal, a Virgínia era de uma família de artistas. Para começar, ela carrega um nome famoso do seu avô, o Zacarias dos Trapalhões. Quem não gosta dos Trapalhões? Quem não gosta do Zacarias? O anjo, eu sempre chamo o anjo Zacarias, eu amo. Eu acho que todos os brasileiros, do mais, desde criança até o mais velho, adoram os Zacarias, os Trapalhões e o Zacarias. Então, você tem essa honra, Virgínia, de carregar o nome Virgínia, da mãe do Zacarias, e Virgínia de Mauro Fátio Gonçalves. Eu gostaria que você falasse, Virgínia, a respeito disso, que representa para você. É motivo de muita emoção, amigo. E também eu diria que é um privilégio. Por quê? Primeiramente, essa ideia veio dos meus pais, Carlos Dias e Elza Vance. Meu pai, de fã número um do grupo Os Trapalhões, ele se tornou produtor do quarteto. E minha mãe Verdade. era modelo e atriz, contracenando com eles em diversos espetáculos e apresentações que eram feitas por todo o país, desde Verdade. shows até mesmo comerciais e etc. Então, quando eles tiveram então esse presente enviado pelo Senhor de serem presenteados com um filho, eles tiveram a ideia de homenagear Zacaria. De qual forma? Como eu nasci mulher, eu carrego o nome da mãe dele, que era Virgínia, e o sobrenome Isso. ficou Mauro Fátio Gonçalves, que era o nome de Zacaria. Além disso, nasci no mesmo dia que ele, 18 de janeiro, no mesmo hospital e em sua terra natal, Sete Lagoas, Minas Gerais. Uma Quantas cidade coincidências. linda, acolhedora, e eu recomendo para quem ainda não conhece Sete Lagoas, conhecer principalmente as Sete Lagoas que existem na cidade. Tenho como padrinho de batismo Murilo Fátio Gonçalves, que é o irmão de Zacaria, e Quantas padrinho coincidências. artístico é Beto Carreiro, que para quem não sabe, a ligação de Beto Carreiro com Zacaria e todos os Trapalhões é muito forte. Não era Eu só uma sei, amizade. Ele verdade. também foi o responsável por fazer com que o quarteto entrasse na Rede Globo. Então, Isso. essa também é uma curiosidade que eu trago aqui para todos os seus telespectadores. Ô, Virgínia, tem mais coincidência ainda com o Zacarias. Você também foi, batizada na mesma igreja que o Zacarias, é isso mesmo? Sim, e eu Olha, mais acredito uma. que Deus, ele é bom o tempo todo, por isso que nós devemos sempre agradecer e manter viva a memória e a imagem desses grandes homens, dessas lendas que fizeram a Verdade. diferença em nosso país. Ele foi e continuará sendo sempre um grande exemplo do humor brasileiro. Com certeza, ninguém tem dúvida disso. É o seguinte, pessoal, a Virgínia é de uma família de artistas, né, como ela acabou de falar, né? E também, Virgínia, você já nasceu estrela, porque com apenas 2 meses de vida, Ai, ai, ai. você é, você, eu já vi o vídeo, até recomendo.
É, com 2 meses apenas de vida, você apareceu no Video Show, né? O programa, na época, famoso da Rede Globo, e apresentado pelo Miguel Falabella, que, por sinal, também é até amigo, né, da família, eu estava falando com seu pai. Então, eu gostaria que você falasse desse momento aí. Muito legal, eu achei. Bom, amigo, esse programa trouxe a matéria do que eu comentei até agora com vocês sobre a minha história da homenagem para Zacaria através do meu nome, do meu nascimento. Então, é uma matéria que ficou fantástica. Vale a pena todos assistirem. Quem ainda não assistiu essa reportagem, ela está no canal do meu pai, Carlos Dias, no YouTube. O perfil é ele e o Dedé. E lá vocês assistirão, além dessa reportagem, que ficou incrível, apresentada pelo grande Miguel Falabella, também tem vídeos inéditos de shows do quarteto produzidos pelo meu pai e o empresário Elcio Spanner Oliveira, que é também o meu empresário atualmente. E eu sou muito feliz por isso, porque Elcio Spanner Oliveira, ele foi a luz de Os Trapalhões. Então, É se um Os Trapalhões grande nome. fizeram sucesso por todo o país e também em outros países, foi graças a Deus, Elcio Spanner Oliveira e Beto Carreiro. É verdade. Ô, Virgínia, é verdade que o seu pai tem o maior arquivo dos Trapalhões no país, que nem a Sim. Rede Globo tem o arquivo que ele tem, é verdade? Nem mesmo a família, Nem a todos família, ele me falou isso já. Então, o acervo que ele tem é grandioso. Ele tem desde moedas que foram também lançadas com o desenho de trapalhões, até coisas engraçadas como chicletes. Ele tem os pacotes do chiclete fechado até hoje, não abriu. Então, e esses são registros que um verdadeiro fã número um tem. Então, É existe, verdade. claro, o 2, o 3, o 4, que tem também acervos, mas igual ao meu pai, não existe. E ele tem Ninguém também tem. peças pessoais que pertenceram a cada um dos Trapalhões, como a última peruca do Zacaria, a primeira também. Nossa, mãe. Então, são relíquias, né, amigo? Que um verdadeiro Verdade. fã, quando ama, faz de tudo para conseguir, e ele conseguiu. E ele tem algo muito bonito também, que é a autorização assinada por cada um, Mussum, Zacaria, Dedé e Didi, para ele usar a trilha sonora de Os Trapalhões. Então, Isso é esse muito. privilégio é para poucos. O reconhecimento do grupo, né? Com o grande diretor que foi seu pai, né? O grande cineasta. Seu pai produziu acho que 28 filmes, é isso mesmo? Além dos É isso Trapalhões, ele produziu mesmo, amigo. 28 filmes. E vem mais por aí, E vem mais mais, produções. verdade. E recentemente ele teve a brilhante ideia de homenagear em um filme Zacaria, já que nós estamos falando sobre ele neste momento. É importante também contar aos seus ouvintes que ele homenageou Zacaria e Beto Carreiro em um documentário chamado Luli, Zacarias e Beto Carreiro, Um Só Coração, trazendo toda essa brilhante história que eles tiveram juntos ao longo de suas carreiras. Ô, Virgínia, eu tenho acompanhado, eu tenho um prazer, né? Tenho uma honra dizer para todos vocês que sou amigo da família, né? E eu Obrigada, falo praticamente todos os dias com seu pai, né? amigo. É E verdade. eu tenho, ele compartilha comigo muitas coisas, né? Muitos vídeos, né? De família. E eu tenho percebido do carinho que o Dedé tem com toda a família, com você especialmente, né? E vocês com ele, com o Dedé. Inclusive, recentemente, vocês fizeram até uma viagem, né? Desculpe, não, para Sete Lagoas, será? Você
para Sete Lagoas, viajaram juntos, né? E ele me mandou muitos vídeos, né? Eu gostaria que você falasse dessa amizade, né? É impressionante o carinho que o Dedé tem por vocês, né? E vocês por ele, né? Aí eu gostaria também, já que você falasse de amizade com outros integrantes do grupo, aqueles que já participaram, e com famílias dos integrantes dos Trapalhões. Claro. Dedé Santana, Manfred Santana, é um grande amigo da família. Verdade. Ele realmente me viu crescer, tem fotos ele me carregando no colo. E o respeito e a admiração que temos um pelo outro é algo forte. E sempre recíproco. Percebo. Ele tem um respeito muito grande também pelos meus pais. Ele sabe reconhecer Verdade. o que meus pais fazem por ele. Essa luta para manter viva a memória de Zacaria, ele se emociona ao ver isso, meus pais lutando para que seja construída uma estátua em Sete Lagoas. Que até hoje, passado 30 anos, não fizeram nenhuma estátua em homenagem ao Trapalhão. Então, a nossa ida para Sete Lagoas foi em prol a isso, a mobilizar as pessoas, a política, mas também todos os empresários da cidade, da região, para que isso aconteça. Afinal de contas, 30 anos não são 30 horas, 30 dias, Verdade. 30 anos. Tem É pessoas, uma. amiga, que eu não vou revelar o nome, mas É, a teve gente não deve. recentemente que faleceu e passado uma semana a estátua dele foi criada. Isso foi aqui no Brasil. Você vê, Então, né? uma semana depois que o artista faleceu, essa estátua já foi criada. E a de E o Zacarias, Zacarias, né? de toda essa revolução, até da ida de Dedé Santana, do meu pai, da minha mãe e do Elcio, para tentar mobilizar a cidade, então isso é muito triste. E ele também é um exemplo para o circo, ele é o embaixador Exatamente. circense, e durante essa pandemia, ele lutou com todas as suas forças para defender a família circense. Tenho Inclusive, acompanhado isso também. se vocês assistirem meu canal Virgínia Lully no YouTube, que eu recomendo, Com lá no meu certeza, eu canal também. tem uma doação que nós fizemos juntamente com diversos amigos, em Eu vi que, aquela. a pedido do Dedé, nós ajudamos o Circo Portugal com uma doação de alimentos que foram beneficiadas mais de 100 famílias. Então, Dedé, ele é um exemplo em todos os sentidos, em ser humano, em Dedé reconhecer maravilhoso. o que nós fazemos por ele e as outras pessoas também fazem. E, além de tudo, um homem ligado a Deus, Muito, uma percebo pessoa também. de Deus. Agora, falando de Verdade. outras pessoas que nós. Voltando, agora, só rapidinho falando do Zacarias, eu acho o seguinte: o Zacarias, todos nós sabemos, o Brasil inteiro sabe, que ele é o filho mais famoso, o ilustre filho, né, de Sete Lagoas, então ele merece sim um monumento. E isso torna-se a cidade ainda mais turística, é, né? Mais um ponto de visitação, uma referência para a cidade, né, Virgínia? Com certeza, e ela Né? sendo turística, ela vai aumentar ainda mais os lucros das Ganha, lojas, a cidade ganha com isso. etc. Então, gente, por que não fazer igual é feito em outros países? Veja, Elvis Presley, Michael Jackson, entre tantos Exatamente. outros nomes, eles são sempre lembrados. Tem O até o Zacarias. dia que eles são homenageados. Gente, isso também precisa acontecer no nosso país, para não Eu acho. deixar É verdade.
essas memórias serem esquecidas. O Zacarias será lembrado, Virgínia, daqui 200, 300 anos. É impressionante. Você vê, hoje as crianças curtem demais os memes do Zacarias. É muito compartilhado. Todo mundo se diverte, né? Esse quarteto fantástico dos Trapalhões, dificilmente teremos no Brasil mais. Eu acho que eles foram únicos e não teremos mais, né? Então, como eu te perguntei, eu acho que eu acabei te interrompendo, você falasse da amizade com os demais integrantes da família deles. O que você tem para falar para a gente? Curiosidade de todo Claro. mundo. A amizade nossa também é muito grande com a família do Trapalhão Mussum, que Esse era também adorado até também. hoje ele está sempre sendo lembrado, é compartilhado mesmo Verdade. a imagem É, dele com as Mussum é demais. Adorava isso. brincadeiras dele. E recentemente ele lançou a cerveja, o filho dele lançou a cerveja Foi, eu vi. Cacilde, que olha, amigo, uma delícia, viu? Se você ainda não tomou, vale a pena experimentar. Não, não. É uma delícia a cerveja. Então, a família também tem viva a memória do Trapalhão Mussum, que também foi um grande trapalhão e Foi, amigo com dos meus certeza. pais. E, claro, a família de Mauro Fátio Gonçalves também está sempre ligada a nós, eles É, reconhecem imagina. e valorizam a luta que meu pai tem em todos esses anos de manter a memória de Zacarias sempre acesa. Verdade. Recentemente eu vi até um vídeo do seu padrinho, né? Gravou, né? Em apoio à sua carreira, falando. Muito legal ele, né? Qual é o nome do seu padrinho, o irmão do Zacarias? Falando dele, né? Murilo. Murilo, é isso mesmo. Ô, Virgínia, pessoal, como eu apresentei, né? E a gente não falou ainda dele, então ela é muito conhecida como a rainha country, né? A Virgínia Lully de Beto Carreiro. Agora, então, eu gostaria que você falasse da relação de amizade com o Beto Carreiro, como é que tudo começou, quantos anos você tinha. Pode falar também daquela entrevista que ele deu para você. Foi a última entrevista que ele deu, foi justamente para você. Você era uma garotinha, acho que 10, 12 anos, entre 10 e 12 anos, por aí, né? Gostaria que você falasse aí também para a gente. Eu irei contar isso nesse exato momento. Beto Carreiro, sua amizade com minha família começou na época dos Trapalhões. Meu pai, muito jovem, fã do quarteto, O Dudu, conheceu né? ele na época que ele não era Beto Carreiro. Ele era João Batista Sérgio Murade. Ele tinha um sonho de se tornar um dia um cowboy brasileiro, e todos achavam que ele era louco, que ele não conseguiria aquilo, e não conseguiria também construir um parque de diversões, porque ele também dizia que ele teria o maior parque da América Latina. E claro, quando esses gênios têm essas brilhantes ideias, infelizmente, é mais fácil, na maioria das vezes, as pessoas criticarem do que elogiarem e passarem uma mensagem positiva dizendo: persista, você vai conseguir. Infelizmente, amigo, essas ações negativas que nós vemos com frequência hoje em dia não são de hoje. Isso É acontece há muito verdade, tempo. Aconteceu com verdade, Jesus Cristo. Então, verdade. meu padrinho também passou por isso, por grandes desafios. Ele me viu crescer, me viu ali na barriga de minha mãe, e ele tinha então uma admiração muito grande por mim. Nós sempre estávamos juntos, realizando apresentações, entrevistas, filmes do meu pai em que ele participou, no circo. Era um carinho muito grande, como pai e filha. Eu sinto que ele foi o meu segundo pai e a minha primeira. Olha só a curiosidade que eu trago para vocês. A minha primeira entrevista
como apresentadora, foi ao lado dele. Uhum. E a última entrevista realizada por ele no mundo foi comigo. É Infelizmente, uma semana depois, ele acabou falecendo, ou melhor, ele foi levado aos braços do Senhor para continuar a sua história de outra forma, fazendo os anjos sorrirem com as suas apresentações. E eu tinha apenas 12 anos, para mim foi um momento muito difícil. É uma pessoa que eu amava partir, sem ao menos se despedir, é algo inacreditável até os dias de hoje, mas eu continuo levando a imagem dele, fazendo o que ele mais amava, que era manter o sorriso no rosto de uma criança. E ele era muito sábio, porque ele chegou a dizer que enquanto houver um sorriso no rosto de uma criança, sempre existirá Beto Carreiro. Então, eu sempre estou encontrando Beto Carreiro, por onde eu olho um sorriso, eu sempre estou vendo ele junto comigo. E sei que, nesse momento, ele está muito feliz por nós estarmos lembrando dele. Afinal, ele também é um grande exemplo para as crianças que estão nos assistindo não desistirem de seus ideais. Ele fala isso, inclusive, no, na sua entrevista, ele fala, nunca desista dos seus sonhos, não é isso? Ele fala para você. As pessoas não devem desistir de seus sonhos, por mais impossíveis que eles possam ser. Um exemplo, claro, que aconteceu comigo recentemente, foi quando eu publiquei um vídeo na rede social dizendo que eu queria ter um encontro com o presidente da República, Jair Messias Bolsonaro, para presenteá-lo com um chapéu e mais uma fivela. E várias pessoas... E foi muito bem recebida, eu vi o vídeo também, muito bem. Muitas pessoas disseram que aquilo era loucura, que aquele vídeo não chegaria até ele. E graças a Paulo Cintura, o grande talento Paulo Cintura, saúde é o que interessa, o resto não tem pressa. É que outro amigão seu e da família, né? Estou vendo se estão sempre juntos. E o nosso grande Elcio Spano Oliveira, eu consegui chegar ao presidente, fui muito bem recebida e tenho eu o privilégio de ser apoiada por ele, que também é um homem de Deus, tanto é que, por mais que pessoas falem sobre ele, etc., etc., ele carrega como slogan Deus acima de tudo. Uhum. Quem faz isso hoje em dia? Então, pessoas. Fala um pouco do Paulo Cintura, que ele é muito amigo de vocês, estou sempre vendo vídeo com a família. Foi um Paulo grande... eu quero dizer do Chico Anísio, né, que foi, ele é um grande humorista. Paulo Cintura, além de ser um grande artista, grande talento, ele também é um amigo muito querido. Um Eu ser humano percebo também. Que faz de tudo para ajudar as pessoas à sua volta. Inclusive, eu comentei isso numa outra entrevista, irei comentar agora, nesse momento, também com você. Ele se preocupa tanto com as pessoas que ele foi também responsável por eu voltar a cuidar da minha saúde. Então, graças aos conselhos dele como amigo, de alguns alertas sobre saúde, eu também voltei a dedicar a me cuidar. Então, ele é uma pessoa fantástica, ele é autêntico, ele diz mesmo o que vem na mente, mas sempre com consciência e, claro, valorizando os amigos.
Ele é um homem que sabe valorizar os amigos e principalmente os seus fãs. Seu pai compartilha muita coisa, né, dele com vocês. São muito amigos, realmente. Agora nós vamos falar da Virgínia, cantora, né? Uma excelente cantora, tem uma voz belíssima. É. O Virgínia, é impressionante, com tanta gente que você já dividiu palco, que você já gravou. Por exemplo, antes de eu chegar aqui, um grande ídolo meu, que é o Michael Sullivan, né? Para mim, um dos melhores compositores do mundo. Eu vi, também, você gravou também com o Patrick Dimon. Nos anos 80, esse cara arrebentou. As FMs do Brasil inteiro tocava Patrick Dimon. É que eu não lembro o título da música famosa dos anos 80. Você sabe? Famosíssima. Essa foi uma das músicas. Nossa, foi um sucessão. E até eu falando com você, na conversa que nós tivemos, eu achava que ele era francês. Na verdade, você falou que ele é grego, né? Só que ele canta também grego. Francês, né? Uhum. Ele fala, se eu não me engano, ele fala mais de 7 idiomas, mas ele nasceu na Grécia. É um poliglota, e atualmente ele mora no Brasil. Mora no Brasil, que legal. A honra de gravar com ele a música maravilhosa, Aleluia. Isso, eu gostei muito. Mensagens Colinho. Positivas e também ensinamentos do Senhor. Eu tive, amigo, durante a minha carreira como cantora, sempre tenho, seria a palavra correta de dizer nesse momento, privilégio de interpretar canções ao lado de nomes marcantes e importantes da nossa história. Então, já gravei com o Canarinho da Praça Nossa, que as pessoas não sabem, mas ele também era cantor. Gravei com José Vasconcelos, que também foi um grande humorista. Uma lenda. Isso é uma lenda. E também era cantor. Nossa, um monstro. A música Nick Bar, que foi tema de uma novela global, ela era de José Vasconcelos. Isso era fantástico. Então, eu tive o privilégio de cantar com ele, com Dedé Santana. Isso, que eu já vi também. Patrick Dumont e... com uma pessoa que eu sei também que você ama, que é Ângelo Michael Sullivan, Ângelo Máximo. É que eu não posso contar a história aqui, porque o espaço é seu, eu quero te ouvir, mas Ângelo Máximo é um grande ídolo, que eu tive o prazer de ficar frente a frente e até me contar a história, que eu não vou contar para vocês aqui, vou contar outra história. Como surgiu o primeiro grande sucesso dele, que foi a primeira namorada, a música do Unicésio Drummond. Ele contou para mim, contou na frente, eu com uma turma de amigos lá, num restaurante lá em Moema, aqui em São Paulo. Mas fala do Ângelo e depois vamos falar do... Você gravou também, teve a honra de gravar, honra para os outros, com o Michael Sullivan. Mas fala do Ângelo Máximo, esse cara é fantástico. Que eu tive também a honra de gravar foi... Michael Sullivan, o maior compositor Exatamente. De todos os tempos, e sua esposa, Anaile Lima, que é um grande talento gospel. Eu tive esse privilégio de gravar com eles uma música em homenagem ao meu padrinho Beto Carreiro, que foi escrita por ele. Foi uma homenagem que ele fez assim que o meu padrinho partiu ao encontro com Deus. A música se chama Cavaleiro da Vitória. Muito e bonito. Foi uma emoção muito grande, porque quando nós chegamos na casa dele, ele olhou e disse: nossa, eu só te via por fotos. E o Beto sempre falando sobre as ideias de criar as músicas para você interpretar. E hoje eu estou aqui te vendo pessoalmente, frente a frente. E ouvir isso de Michael Sullivan foi uma grande emoção. Afinal de contas, eu quem estava realizando um sonho. Eu acho que a honra para os dois, né, Virgínia? É que você é muito modesta, mas a honra para os dois, né? Dois grandes nomes, dois grandes artistas que eu admiro, tanto o Michael Sullivan, meu ídolo, quanto você. Ô, Virgínia, o seu pai estava me falando, e olha, você veio como fã, eu não sabia. O Michael Sullivan entrou para o livro dos recordes, né? O Guinness Book. Entrou no Guinness, 4 amiga. Mil músicas gravadas. Já tem mais de 4 mil. Tanto caramba!
registrada quanto gravadas. Caramba. Ele entrou no livro dos recordes. Então, amigo, olha só que talento que esse homem possui. Exatamente, Inclusive, eu quero incrível. já deixar aqui um convite, que eu tenho um novo projeto que está sendo sempre publicado em meu canal, que é Virgínia Lully cantando com os artistas em formato Isso, acústico. isso, Já gravei com Ângelo isso. Máximo, já gravei com Dudu Dalvan, entre Dudu que dá outros o nomes. palha. E eu Puta, quero cantar. fazer um convite que quando nós nos encontrarmos, já pode começar a escolher a música para nós gravarmos juntos. Ah, isso seria muita honra para mim, né, Virgínia? Seria não, Poxa filho. vida. Depois de falar em tantos grandes ídolos, a tantos artistas, aí você me inclui. Não estou nesse hall da fama aí, mas Já não, vai cantando a música e será depois um você me prazer conta. enorme. Será um prazer enorme. Ficarei muito feliz. Vai ser um momento ímpar. O Uau, Michael Sullivan, com certeza, Virgínia, ele é com 4 mil músicas, eu diria que, no, que milhares de intérpretes, ou centenas, não sei, centenas ou milhares até, né? Pode ter chegado a 1.000 intérpretes, né? Com Roberto 4 mil Carlos, músicas. Xuxa, Alcione, Os vários grandes nomes, todos. Outra outros coisa, cantores. além disso, eu sou fã dele também. Ele, como vocalista de uma das bandas que eu mais gosto, que eu cresci Ah, é gostando, verdade, você curtindo, me The contou isso. Fevers, Isso, né? ó. É, The Fevers foi uma. Foi, não, é, eles continuam trabalhando, mudou ao longo dos anos, muitos integrantes, né? Mas continuam trabalhando, é uma banda maravilhosa, The Fevers, que depois do Almir, né, que foi outro grande vocalista da banda, eu gosto muito do Almir também. Eu acho que o Almir saiu, se não me falha a memória, e aí entrou o Michael Sullivan, né? Então ele não é só compositor, ele também é um excelente vocalista e foi vocalista de uma das bandas mais famosas, anos 70, 80. Venderam milhões e milhões de discos, músicas, várias músicas com temas de novela, né? Foi fantástico, né? Mas, Virgínia, você fique à vontade aí, o espaço é seu para divulgar seu trabalho, para que as pessoas te sigam. Você dizendo Fique à isso, amigo, vontade. eu lembrei de algo muito especial e importante que nós não podemos deixar passar. Galera, garotada, além da carreira artística, não sei se todo mundo sabe, porque é algo muito novo que está sendo compartilhado. Vai completar um ano esse projeto, que é Virgínia Lully mostrando o seu lado como pedagoga. Sim, eu sou formada em pedagogia com muito orgulho, porque a Ah, eu sei pedagogia também. é responsável por formar todas as outras profissões. E eu tive a ideia de criar um canal voltado a trazer informações inéditas que são pouco faladas ou até mesmo não compartilhadas. O canal no YouTube se chama Papo do Saber. Vale a pena vocês se inscreverem. Ali vocês conhecem Com três certeza. características e personalidades de Virgínia Lully. A primeira é Virgínia Lully como atriz, interpretando diversos personagens no começo dos Isso. vídeos. Tem Eu também acompanho. Virgínia Lully falando como pedagoga e, claro, sempre trazendo a personalidade artística, mantendo sim o chapéu, mantendo sempre as piadas, esse jeito diferente de falar, mas focando sempre em matérias sérias e trazendo curiosidades e novidades para as pessoas conhecerem. Recentemente trouxe a história de sons de mastigação, trouxe também umas Eu cores acompanho tudo. do negro, então vale a pena vocês conferirem Papo do Saber
no YouTube. Como diz o slogan do canal, o lugar certo para você aprender. Eu também, eu recomendo. E o roteiro? O roteiro também é muito bom. É seu ou do seu pai? O roteiro é seu, né? Todo roteiro, ele é feito por mim. Existe uma pesquisa que é realizada antes. Mas a parte humorística, ela é dividida. Então, as partes de humor que acontecem são feitas por mim, pelo meu pai, e são produzidas os figurinos e etc. Todo esse cuidado é feito por minha mãe. Então, é um trabalho realizado em família, com muito amor para todos que estão assistindo. E, graças a Deus, o retorno tem sido muito positivo. As pessoas estão felizes por conhecerem esse outro lado que, até o momento, não tinha ainda sido divulgado. Com certeza. Eu vou aproveitar o ensejo para agradecer a Elza, sua mãe, uma pessoa muito bacana, recentemente gravou um vídeo em apoio a mim, que ainda não foi exibido, vou esperar o momento, quando ele vai se encaixar. E também, Carlos Dias, cara, muito obrigado pelo seu carinho, pela sua amizade, me sinto honrado com a sua amizade, muito obrigado aí, tá, por me ajudar nessa entrevista, né, que falei, eu pedi para ele, ô Carlos, fala com a Virgínia, eu não tinha o seu contato, né. Aí eu tinha o contato dele, falou, pede para a Virgínia me conceder uma entrevista, né? E aconteceu, e eu estou muito feliz por isso, me sinto honrado por isso. Ô, Virgínia, voltando ao Beto Carreiro, eu tenho curiosidade, sim, é uma coisa falando do Beto, um desses vídeos as particulares do seu pai, numa conversa, ou foi até numa entrevista, não sei se estava falando com o seu pai ou com você, que o Dedé falando que falavam que o Beto Carreiro era um louco, que era impossível fazer tudo aquilo que ele estava almejando, e ele conseguiu, simplesmente deixou esse legado todo, construiu um parque que é o quinto maior do mundo, é isso dele? É o quinto Sim. maior do mundo? Ele é o maior quinto, né? da América Latina Isso. e o quinto maior do mundo. Então, Beto Carreiro World, construído por João Batista Sérgio Murad, ao lado do seu fiel cavalo Faísca, Eu ele ia não é perguntar só do cavalo. um parque de diversões com brinquedos, ele também tem espetáculos, inclusive o espetáculo Sonho do Cowboy, que conta a minha história com o meu padrinho. Tem vários espetáculos, Madagascar, que agora eles trouxeram com uma roupagem totalmente diferente do filme. E o diferencial também, que é grandioso, é o zoológico, com diversas espécies de animais, inclusive um urso lindo, lindo, lindo. Olha que E legal. nós temos ursos em zoológico, só em Beto Carreiro hoje. Então, vale a pena, quem ainda não conhece, façam como meu padrinho dizia, reservem no mínimo 2 dias para conhecerem e aproveitarem todas as maravilhas que tem em seu parque. A minha irmã foi lá, minha irmã, o meu cunhado e meu sobrinho ficaram encantados. Ô, Virgínia, então, só para complementar, o Dedé falando, que falava, mas esse cara é um louco, que ele não vai conseguir fazer, isso é um projeto muito grande, que requer muito dinheiro, não sei o quê, e ele aos poucos, né, construiu essa coisa gigantesca, né, que é o Parque Beto Carreiro. Aqui eu ia perguntar a respeito do cavalo Faísca. Esse cavalo, ele continua sendo atração? Ele ainda é atração do parque? O Faísca, o cavalo famoso? Algo importante para ser revelado nessa entrevista, amigo, é que ele está no parque, ele está vivo e ele fica em uma baia especial para as pessoas tirarem fotos com ele. Mas ele não participa mais das atrações Não, é desde que mais uma situação. o encontro com Deus. Então, às vezes, as pessoas dizem que
é o faísca que aparece em alguns espetáculos, mas não é ele, são sósias que aparecem, porque foi uma forma muito bonita que seus filhos, Alex Murad e Juliana Murad, encontraram de manter o respeito ao pai, mostrando que a última pessoa que subiu ali no faísca foi Beto Carreiro. Ninguém mais. Ninguém mais. Então, continua maravilhoso, muito atencioso, todos tiram fotos com ele, ele é super carinhoso. Então, quando as pessoas que estão nos assistindo forem até o parque, vale a pena também tirar fotos com ele, guardar esse registro dele, que foi o fiel companheiro e sócio do meu padrinho. Afinal, ele sempre estava ao lado de Beto Carreiro em todas as suas aventuras. Então, ele é É uma verdade. continuação de Beto Carreiro e toda a sua história. Então, Virgínia, eu queria que foram os temas, foram a sua carreira, é claro, né? Como entrevistada, do seu pai, da sua mãe, do seu vô Zacarias, dos Trapalhões e do Beto Carreiro. Eu queria que você fizesse um resumo de tudo isso daí, de tudo isso que nós falamos, e depois eu vou fazer uma pergunta aqui no que eu sempre pergunto para todos os meus entrevistados. Se você fizesse um resumo, começa dos seus pais, do Zacarias, do Dedé, faz um resumo, depois eu vou fazer uma pergunta aqui para você, que eu sempre faço. Amigo, com base nisso que você me pediu, o resumo que eu trago é, em uma única palavra, gratidão. Eu sou muito grata por todos esses caminhos que Deus faz eu percorrer, e eu tenho a certeza que tudo é para uma evolução fantástica. Eu aprendo a cada dia com cada uma dessas pessoas que nós citamos durante o nosso Isso. bate-papo. Aprendo com você, aprendo com os meus outros fãs e amigos. Então, a palavra que eu tenho é gratidão por tudo que me acontece. Eu sou grata a Deus e Nossa Senhora Aparecida por todos os privilégios e presentes que eu recebo. Eu vou falar o nome deles, aí você pode me responder com uma palavra ou frase. Por exemplo, vamos falar Zacarias. Palavra ou frase? Como é que Alegria. você... É, Dedé. Amigo. É, sua mãe. Ai, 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 ai. Um exemplo. Seu pai. Grande pai. E o Beto Carreiro? Que Difícil. emoção! Emoção, já vi. Saudade. Saudade, né? Eu Você acho fica até emocionada, que essa seria a palavra correta para dizer né? que sinto muita falta de Beto Imagina. Carreiro. Imagina. Virgínia, eu sempre faço essa pergunta para os meus entrevistados. Nas suas viagens, por exemplo, nos shows, ou em hotéis, em viagens, já aconteceu algo assim curioso, algo hilário, algo muito engraçado, alguma coisa assim que marcou? Sempre acontece com todos os artistas. Ai, amigo, Já sempre aconteceu com você? Se tiver, pode contar uma ou mais de uma, pode contar. acontece. Sempre. Ah, amigo, eu acho que a primeira que me veio na cabeça foi uma apresentação que eu fui fazer em um programa de televisão. A maioria dos programas são ao vivo. A minha sorte é que esse era gravado. E quando a música foi, o apresentador me anunciou, começou então a tocar a abertura do Beto, e quando disse Beto Carreiro, era para eu aparecer. Isso. Nesse o aparecer, amigo, o programa tinha uma plateia enorme na frente do palco. Quando fez esse Beto Carreiro, que foi fazer o som do chicote,
eu passei aquela cortina e levei um grande escorregão, caindo na frente de todo mundo. E era ao vivo ainda. A minha sorte é que não era ao vivo. Porque se fosse... Ah, foi gravado. Ah, foi gravado. Então fez o corte. Fizeram o corte. Que bom, né? Fizeram o corte. Mas foi algo assim que... Meu Deus, eu nunca mais vou esquecer, porque eu caí de joelho naquele palco. Todo mundo ficou olhando para mim com os olhos arregalados, ninguém deu risada. Só que eu com vi respeito, né? Que aquilo foi engraçado, que eles estavam em silêncio, porque estavam me respeitando. Respeito, eu, exatamente. Com a cabeça baixada, eu peguei o microfone e falei assim: eu sei que vocês querem rir, podem rir. Aí eu sei que parecia assim, o programa do Silvio Santos, na hora que ele passa as câmeras escondidas, aí caiu todo mundo na gargalhada, e foi aquele negócio. Assim. E veio câmera, veio a apresentador para me ajudar, e eu lá caí no chão. Nossa! Mas teve também muitos marcantes de alguns fãs que ficaram paralisados assim na minha frente quando me conheceram. E aí passa várias coisas na mente, né? Será que ele se decepcionou? Será que ele tá... Mas eu acho que não. Eu acho que essa reação é de amor mesmo. Essa coisa do assédio dos fãs é uma coisa maravilhosa, né? E aí é muito bom. Tá tudo bem? E ele não respondia. Eu falei, gente... Quem? Eu acho assim, eu acho que quando assim o espanto, a pessoa fica aqui meio paralisado. É porque tá a emoção, né? Se a pessoa não gosta, ela se afasta. Então é muito diferente, você sente, você vê os traços logo que a pessoa está emocionada, tá vendo o seu ídolo ali. Eu já passei muito por isso. Eu trabalhei de garçom em casas finas aqui em São Paulo, eu trabalhei com alta sociedade. Você não tem ideia das centenas de personalidades que eu já atendi. Tinha muitos que eu via pela primeira vez, depois você acostuma. Tipo da Hebe Camargo, a primeira vez quando eu vi, falei, nossa, Hebe Camargo. Depois, passei a achar uma coisa normal, mas aquele primeiro encontro, impacto, marca caramba. Né? Então, foram centenas de grandes artistas que quando, assim, a primeira vez... Eu vou revelar aqui. Pela primeira vez, eu vou fazer essa revelação. Olha só que privilégio para mim. Eu quero que ele saiba que isso aconteceu comigo. Eu quero, e eu sei que ele está nos assistindo nesse momento. Recentemente, realizei um grande sonho, mais um grande sonho da minha carreira, que era conhecer Oswaldo Fernandes. Quem é que legal. Oswaldo Fernandes, o responsável por tornar sua filha amada e tão respeitada por ele, famosa, que é Paula Fernandes. Olha que legal. Paula Fernandes, ele batalhou muito por sua filha e, graças a Deus e a ele, ela chegou nesse sucesso, mostrando todo o seu talento. E ele também é possuidor de uma voz, de um carisma grandioso. E o que aconteceu? Me fizeram, então, essa grande surpresa de eu conhecê-lo em Sete Lagoas, nessa visita recente que nós fizemos com meus pais. Desculpa, rapidinho. Tanto ele e a... Nossa, poxa vida, o nome da cantora, da Fernandes, Paula Fernandes, também são de Sete Lagoas, é isso? Sim, também são de Sete Lagoas. Isso mesmo, é. E, na hora, assim, que eu o conheci, eu já estava muito emocionada. Mas, amigo, a emoção foi ainda maior. Porque eu tive o privilégio de entrevistá-lo, cantar com ele no final da entrevista. Inclusive, as pessoas podem assistir. Eu até bobo da minha língua. Pessoas podem assistir entrando no meu canal no YouTube, Virgínia Lula entrevista Oswaldo Fernandes. Ah, amigo, eu fiquei ali uma manhã inteira ao lado dele, sendo entrevistada também por várias emissoras ao lado dele,
E quando ele foi embora, aconteceu algo inédito. O cara me emocionou de uma forma que até a minha barriga ficou emocionada. Olha que legal. Nossa. Aí eu sei que eu fiquei assim, naquela emoção, assim, que a barriga também ficou emocionada, aí ela quis fazer vários serviços, e aquilo nunca tinha acontecido antes. Então, imagina, olha o que você fez, você mexeu com todo o psicológico do meu corpo. Imagina você que está acostumada com o meio, né? Como disse, nasceu de família de artistas, convívio com tanta gente famosa, mas quando a gente gosta, né? Você tem um ídolo assim realmente, né? Você se identifica com aquela pessoa, você segue realmente marca bastante. Virgínia, fique à vontade para falar, por exemplo, dos seus novos projetos. O que você Meus tem novos aí de projetos? São a continuidade do canal Papo do Saber, que é a mais nova novidade do momento, de Virgínia Lully. E também eu quero fazer um convite para todos que estão nos assistindo, que Fique à moram em vontade. São Paulo ou próximo a São Paulo, para irem assistir no próximo sábado, dia 28 de agosto, às Fique à vontade. 20h30, no Circo Moscou, com diversas atrações nacionais e Olha que legal. internacionais. Vale a pena. Os meus amigos Pimentel e Guilherme fizeram mais esse convite de eu me apresentar novamente no Circo Moscou. E eu quero abrir esse convite para todos e dizer que o Circo Moscou, ele está em Itaquera, próximo à Arena do Corinthians. Então, eu espero vocês, para além de assistirmos juntos uma apresentação inesquecível, tirarmos várias fotos nesta noite. Olha que legal, que legal. Então, não, vai ser uma atração maravilhosa, né? São várias, né? Além da Virgínia, muitas outras, como você falou. Então, pessoal, não percam, também recomendo. E a Virgínia merece, né? Pela história que tem, muito jovem, mas já com uma história muito grande. Virgínia, você quer acrescentar mais alguma coisa para não tomar muito seu tempo? Para mim, a gente ficaria a noite toda falando aqui, mas eu tenho que liberar também, não quero ser inconveniente, né? Eu quero mais uma vez agradecer a seu pai, Carlos Dias, meu amigo, a sua mãe, Elza, e a você especialmente por ter concedido essa entrevista, esse bate-papo maravilhoso. A sua gentileza, você foi muito bacana, foi muito gentil, e eu estou muito feliz por isso. Tá? Então, fique à vontade aí, o que você quiser falar, acrescentar, mandar algum alô aí para quem você quiser, um beijo para quem você quiser, o espaço é seu, tá bom? Fique à vontade. Eu só tenho a dizer muito obrigado também, meu amigo, pela amizade e o carinho de sempre comigo e minha família. Obrigado. Obrigado Vocês mais merecem. uma vez pelo convite de estar nessa live fantástica e inesquecível para nós dois. Obrigado, com certeza. Agradecer a todos por terem ficado com a gente, mandando seu recadinho, compartilhando aos amigos. E quem ainda não me segue nas redes sociais, é bem fácil. Instagram, Virgínia Lully, Facebook, Virgínia Lully, e tem também YouTube, Virgínia Lully e Papo do Saber. Aguardo todos Exatamente. vocês. Muito obrigado. Como dizia meu padrinho Beto Carreiro, que todos que nos assistiram fiquem na companhia de Deus, porque é graças a Ele que a nossa vida continua. É verdade. Então, pessoal, muito obrigado a todos vocês que ficaram com a gente até aqui. Muito obrigado pelo carinho de sempre. Um abraço a todos. E não se esqueçam de se inscrever no meu canal, É canal de verdade. uma gama, então, não é, Virgínia? O Também no Marco, canal da Virgínia. compartilhem com todo mundo. Enviem para todos. No WhatsApp, nesse momento, copia o link do canal do Isso, Marco. exatamente. Já pede para a família, para os colegas se inscreverem, porque ele é o cara. Igual aquela música lá. Obrigado, Cara, sou Virgínia. eu.
Obrigado. Ô, Virgínia, é breve, eu já conversamos, né? Foi inclusive através do seu pai também, outro cara famoso que tem uma história muito grande e que vai falar da grande dupla, os percursores da música sertaneja. Quem? Zeca Tonico de Pérez. novo? Zeca Pérez, nosso amigo, ele vai contar. Olha, também esse tem muita história para contar também, porque a história dele é grande e História. dos pais nem se fala, né? Não dá nem para resumir a história de Tonico Tinoco. Então ele vai nos conceder uma entrevista falando desde Entrevista da no origem, humilde lá no interior de São Manuel, onde eu conheci Pratânia, aquela região Aparecidinha de São Manuel, Botucatu, eu conheço aquela região toda ali. E eu acho que vai ser um bate-papo muito legal. Gostaria que vocês já ficassem informados disso, que breve eu vou entrevistar o Zeca Pérez e vocês não vão perder, né, Virgínia? nada, Então, eu também não vou perder. Virgínia, muito obrigado de coração. Um abraço lá no seu pai, na sua mãe, um abraço à família toda. Muito obrigado pelo carinho. Que Deus abençoe a você. Deus abençoe a todos. Pessoal, muito obrigado. Tchau, tchau. Valeu muito. Obrigado, Virgínia. Tchau. Obrigada. Obrigada, amigo. Tchau, tchau. Valeu. Obrigadão. Tchau, tchau.